semana inteira, fiquei esperando pra te ver Corinthians, pra te ver jogando. Quando a gente ama, não mede esforço pra te ver jogar, te ver jogar, te ver jogar. Não é brincadeira, vou ver se meu manto, manto, alvinegro, tem que ter respeito, amor à cabeça, eu tô com o Corinthians.